Aí, bora começar então, tá bom? Tá gravando aí. É porque esse slide, ele está em PDF. Aí, eu depois eu vou passar para vocês, mas é só mesmo ele fala sobre a atribuição do profissional, né, responsável pelo CME. Como eu falei para vocês, né? Hoje, né? Todos os setores de trabalho, né? Eles acabam tendo que ter a especialização de um profissional enfermeiro, né? Por que isso? Nós sabemos que um enfermeiro, pela responsabilidade administrativa que ele tem dentro do hospital, ele acaba resolvendo, né, todos os problemas existentes. Então, ele é uma peça fundamental. Aí, às vezes, até falo assim: o que que o enfermeiro de centro de material faz, né? O que que ele tá lá? Ah, eu sou enfermeiro de centro de material. Quem trabalha lá não faz nada. Não. Não é por aí. Como nós já falamos, né, no primeiro dia de aula nosso, o centro de material, ele é o coração, né, do hospital, né? É lá que tudo acontece. Todo mundo que precisa de todos os materiais para qualquer setor do hospital em relação a materiais esterilizados, né? Precisa fazer todo tipo de desinfecção de materiais, né, de qualquer artigo hospitalar, é necessário re ser realizado dentro do centro de material. Então, quando a gente fala, né, qual seria essa atribuição? Nós temos a atribuição do profissional, né, responsável pelo CME, é a RDC 15. Ele faz o quê? Toda a coordenação das atividades relacionadas aos processamentos de todos os artigos. Como que eu sei qual é o artigo que vai sofrer uma esterilização por óxido de etileno? Qual eu sei o artigo que vai sofrer uma desinfecção com glutaraldeído? Qualquer outro tipo tanto de material quanto de produto, né? Então, isso precisa ser realizado por esse enfermeiro e supervisionado também, porque a partir daí ele vai estar fazendo o quê? Toda avaliação das etapas, né, desse processo de trabalho para poder ter o quê? Essa qualificação da empresa, né, que vai estar realizando a desinfecção, a esterilização, né? Principalmente quando ele a nível de produtos, né, terceirizados. Então, nós vamos ter que fazer o quê, né? O que que esse enfermeiro ele vai fazer? A partir do momento que ele tem o produto também que está sendo esterilizado, ele precisa avaliar a validade desses produtos, ele vai participar do processo de capacitação, educação permanente e essa avaliação dos profissionais, né? O empenho desses profissionais dentro do centro do. Calma aí. Dentro do centro de material. Dentro do centro de material, né? E até o quê? Como que é o fluxo, né? Como que vai ser esse fluxo? Calma aí, porque eu vou ter que agora minimizar aqui que alguém entrou.
como que é esse fluxo, né, de receber dos setores todos do hospital. Isso é importante para o enfermeiro realizar, né? Nós vamos o quê? Ter um caderno, um protocolo, como é que vai ser esse fluxo de recebimento? Como que eu vou mandar de volta para o setor, para poder não misturar os materiais, né, todos os procedimentos, né? Então, é importante que o enfermeiro ele faça essa, né, ele tenha essa dinâmica para articular o quê? Todas as normas e todas as rotinas do setor. E propor, né, os indicadores de controle de qualidade do processamento dos produtos sob sua responsabilidade. São o que também aí? São os testes que são realizados. Porque a partir do momento que eu não tenho um processamento, né, uma esterilização, uma desinfecção adequada do produto, o que, que vai acontecer? Pode apresentar, pode estar apresentando infecções, né? E essas infecções, onde poderá levar até os pacientes, né, a óbito, se não forem realizadas de forma correta, né? O enfermeiro ele vai contribuir com essas ações de programa de prevenção e controle de eventos adversos, né, no serviço, incluindo, né, o controle das infecções. Foi o que eu acabei de falar com vocês. Quando é feito essa desinfecção, nessa, desculpa, essa desinfecção não, esse controle de qualidade, né, nós vamos o quê? Saber junto com o pessoal do programa, né, do controle de infecção hospitalar, se está tendo, né, através de buscas ativas, se está tendo ou não alguma infecção relacionada a procedimentos, né, invasivos. Não vamos falar somente cirúrgicos, vamos falar um acesso venoso profundo, né, não vai ser funcionado através, né, o médico vai funcionar, vai estar tendo toda a paramentação também, porque é um procedimento invasivo e você pode levar na, né, infecção para o paciente. Mas ele não vai estar utilizando uma bandeja de pequena cirurgia, né, para poder realizar o procedimento? Sim, então não vamos pensar somente dentro do centro cirúrgico, né? A gaze que vai ser realizada, os curativos estéreis na clínica médica, na clínica cirúrgica, não vai ser esterilizado essas gases no centro de material? Então, é isso que é importante, né? Esse controle desse fluxo do atendimento a todas as unidades do hospital. Participar do dimensionamento de pessoal, né, de pessoal e da definição da qualificação dos profissionais para atuação no CME. Porque tem gente que não tem, ele, né, acaba não tendo o quê? Perfil para aquele setor. E já tem profissionais que gostam. Então, né, vai ter que ser avaliado, né, o quantitativo também de pessoas que ali precisam, né, estar trabalhando, né, e se eles estão se adaptando ao setor também de trabalho. Orientar as unidades usuárias, né, dos protocolos, né, dos procedimentos pelo CME quanto ao transporte ou armazenamento também desses produtos. Isso é de extrema importância. É isso que eu ia perguntar. O slide está aparecendo? É porque às vezes sai. Não.
Tá, não. É porque esse negócio de sair e voltar da aula, só um pouquinho. É porque cada hora um entra, eu tenho que minimizar. Aí. Só um minuto. Tá aparecendo agora? Ainda não. Não, e agora? Ainda não. Tá aparecendo só as suas aulas em PDF. A pasta. Então, é PDF. Sim, mas não tá aparecendo o slide em si, só as pastas, só os arquivos. Ah, entendi. Ai, meu Deus do céu. E agora? Só um pouquinho. Agora. Estamos te vendo só. Meu Deus. Mas antes estava, não estava? Não, só tá, né, aparecendo os arquivos desde cedo. Ai, meus amores, por que vocês não falaram? Pior que eu não sei agora. E agora? Pior que eu não sei. Também, vamos ver. Aparece. Ainda não. Não. Deixa eu ir falando. Não é nada assim demais, não. É mais mesmo essa parte do profissional, tá? Eu vou falando e mando para vocês os slides. É coisa rápida também. A gente já está terminando aqui. É só mesmo mais para saber o que que coisa. Pode deixar que eu vou mandar, mas pelo menos eu termino, porque eu não estou sabendo colocar. Pode deixar, tá? Fica tranquilo. Vão acompanhando, quanto mais que a aula tá gravada, depois vocês vão vendo, né, o que eu vou falando. Então, é só esse aqui que vai ser assim. Deixa eu ver. Participar do dimensionamento, orientar as unidades, né, usuárias, avaliar a empresa, né, terceirizada também, né, quando tem. Quando eu falo que essa empresa terceirizada seria os produtos principalmente que são esterilizados em óxido de etileno, né? Os hospitais, assim, principalmente aqui da nossa região, nós não temos aqui, né? Ou é no Rio, São Paulo ou Minas, capital, né? Para poder estar realizando a esterilização em óxido de etileno, né? Nós não temos em nenhum hospital esse tipo de esterilização, né? Então, é importante também fazer esse controle das empresas que realizam esses produtos. Quando a gente fala, né, a resolução COFEN 424 de 2012, ele normatiza as atribuições dos profissionais de enfermagem em centro de material e esterilização e em empresas processadoras de artigos, né, para a saúde. Esse artigo 1 fala que cabe aos enfermeiros coordenadores, chefes ou responsáveis por centro de material de esterilização ou por empresa processadora
de produtos, né, para a saúde. Ela fala o quê? Planejar, coordenar e executar, né? E também supervisionando todas essas etapas relacionadas ao processamento dos artigos, né, dos produtos. Tanto a chegada desse paciente, isso que eu ia falar ali atrás, né, que é extremamente importante, como que esse produto, esse material está chegando no centro de material. Porque algumas bandejas, alguns materiais, eles são contaminados, né? Extremamente contaminados. Então, como que vai ser levado? Eu vou levar na mão, vou botar uma luva, vou botar um capote, vou botar máscara, gorro, né? Principalmente a gente pode estar falando, né? Colocando, fazendo uma colocação aí com essa agora, né, com o COVID, né? Como que é feito todo esse processamento desses artigos? Como é feita a retirada da secreção? Para onde o vidro de aspiração vai? Como que vai para ser feito, né, toda desinfecção e esterilização desses produtos, né, desses materiais? Então, isso tudo deve ser pensado por quem? Pelo enfermeiro, né? Então, ele tem que pensar também, está orientando aos profissionais desde o transporte para o centro de material, assim como todo o processo lá dentro desse centro de material, a limpeza, secagem, avaliação da integridade, da funcionalidade, né? O preparo, se está sendo feita a desinfecção de forma correta e a esterilização, o armazenamento e a distribuição também para essas unidades que vão estar consumindo. O artigo, o parágrafo 2, né, dessa resolução do COFEM, participar da elaboração dos protocolos, né, que são os POPs, né, que seriam os protocolos de normas e rotinas do setor. O 3, parágrafo 3, participar da elaboração de sistema de registro manual ou informatizado da execução, como que vai ser todo esse processo de monitorização. O artigo 4, propor e utilizar indicadores de controle de qualidade do processamento de produtos para a saúde sob sua responsabilidade. Isso nós vamos ver. Como que nós vamos fazer esse controle de qualidade? Teve um grupo, né, que eu só não estou lembrando qual foi, né? Não lembro quem foi que apresentou, mas da monitorização da esterilização, né? Como é feito né, essa avaliação, o que, que eu preciso fazer, né? E está fazendo, além desse acompanhamento, também o quê? Documentando, porque o enfermeiro ele tem que estar colocando tudo em ordem, né, para também não ter problema para eles futuros, né, de que a esterilização está de forma incorreta, de forma indevida, e por que que não estão fazendo essa avaliação. Então, precisa ter tudo o quê? Protocolado que a esterilização, né, está sendo feita de forma correta. Definir critérios de utilização de materiais que não pertençam ao serviço de saúde, né? Como foi que eu falei, o fluxo, a entrada e a saída desses materiais. Vai ser através de quê? Caderninho, qual vai ser o tipo de protocolo, né, para receber esses materiais dos setores. Participar das ações de prevenção e controle de eventos adversos nos serviços de saúde, incluindo a desinfecção. Garantir a utilização de equipamentos de proteção individual de acordo com o ambiente, né, de trabalho do CME. Um grupo também falou, né, em relação à biossegurança dentro do CME. E como eu falei anteriormente, também participar desse dimensionamento. Promover capacitação, supervisão, emitir pareceres técnicos, né, quanto aos produtos,
que novos que estão chegando, as unidades, todos os insumos, né, que são realizados, né, todos os insumos que chegam, né, o enfermeiro ele precisa saber se é bom, se é ruim, se está sendo eficiente para o setor. Então isso tudo é função do enfermeiro e estar, né, se atualizando a todo momento, né, porque a gente tem inovações tecnológicas. Então é preciso o quê? É preciso que ele saiba como que vai estar mexendo. Só um minutinho. Tem alguém aqui? Como que vai estar mexendo, né, na autoclave nova, como que é feita a desinfecção de um novo produto, né? Então, a gente vai ter esses equipamentos básicos, né, dentro do CME, para poder o enfermeiro estar fazendo o quê? Toda essa avaliação. Isso aqui, sim, foi a colocação que eu fiz para vocês de qual seria a função, né, do enfermeiro dentro do CME. Vou abrir aqui agora para vocês o slide. Tá dando para vocês verem agora? Sim. Ah, então tá bom. Isso aí. Aqui, assim, foi o que eu falei com vocês, né? Teve esses aí, vocês já têm, tá bom? O outro depois eu passo para vocês, mas foi uma coisa assim mais rápida, só mesmo para poder estar pontuando um pouco. Você já teve um grupo, né, que falou um pouquinho sobre esse, mas eu vou dar só um apanhado geral também, né? Vou estar passando e qualquer dúvida, qualquer coisa que vocês queiram perguntar, vocês falem, tá? Pode estar interrompendo, porque eu não estou vendo o chat aqui também, não. Vocês podem falar. Então, quando a gente fala, né, o setor, o CME, ele é responsável pela esterilização de todos os materiais, né, que são destinados, né, para lá. Qual tipo de material? Isso vai ser importante, que vai sofrer a desinfecção de baixo, médio e alto nível, ou a esterilização, né, de que forma ele vai sofrer. Isso é importante até mesmo quando nós, enfermeiros, recebemos qualquer tipo de material, qualquer tipo de produto, nós temos que saber, né, como que a gente vai fazer com esse material, né, para fazer essa desinfecção ou esterilização posteriormente. Porque muitos materiais, eles são caros, e se a gente faz de forma indevida, né, errada, a gente pode fazer o quê? É estragar, né, danificar esse material. Então, essa área, né, ela vai ser destinada à instalação dos equipamentos utilizados para a esterilização de materiais pelos métodos, né, físicos, químico ou os dois, né? Então, vai ser feita essa avaliação. Então, quando eu falo um pouco dessa estrutura física do centro de material, foi o que eu falei, né, já no início. As pessoas que não trabalham não sabem como que é, o que que é um centro de material. Eles acham que é o quê? Ah, isso vocês podem ter certeza. Todo mundo que não presta, todo mundo que não gosta de trabalhar, que é arrasta-pé, vai lá para o centro de material. Não, mas as pessoas que vão para lá, eles têm que ter, foi o que eu falei. Devido ao setor, à complexidade do setor, tem pessoas que realmente têm que ter habilidade, capacidade de saber o que que eles estão fazendo. Então, essa complexidade do setor, né, devido à responsabilidade
que os profissionais lá têm quanto aos materiais é de sumo, de extrema importância, tá? Então, não acham que quem não serve para trabalhar em lugar nenhum vai lá para o centro de material, porque é isso que muitas pessoas acabam tendo, né, essa noção, né, essa visão do setor. Nesse serviço, né, os materiais eles vão ser lavados, preparados, acondicionados, esterilizados e distribuídos para todas as unidades. A informatização hoje, né, acaba agilizando mais o controle, né, do dia a dia dos produtos que chegam, né, porque precisa ter um controle do estoque. Né? E quem vai fazer esse controle de estoque? Isso é muito importante. O fluxo do centro de material, né, foi o que eu falei. Nós temos a área suja, que vai estar recebendo esses artigos. O que é muito importante, que nós já falamos também lá em centro cirúrgico, os materiais, né, que são utilizados na cirurgia, ou seja, em qualquer outro setor do hospital, principalmente os artigos pérfuros cortantes, né? Agulhas, lâminas de bisturi, os fios cirúrgicos, eles precisam que estarem sendo jogados, né, descartados em locais específicos e não podem ir junto nas bandejas. Isso é muito importante para poder nós estarmos o quê? Falando e cobrando dos profissionais que atuam, né, realizando algum tipo de procedimento. Porque um dos maiores índices de acidentes de trabalho, né, pérfuro cortantes, é dentro, né, no centro de material, no centro cirúrgico, porque você pega, acha que não tem nenhum pérfuro cortante e mete a mão. Quando vai meter a mão, acaba se contaminando, né? Então, é muito importante, né, fazer essa orientação com todos os profissionais que estejam atuando em todo o hospital, né, de jogar, né, esses materiais pérfuro cortantes em locais devidos, né, e explicando a questão da biossegurança. Então, quando o material ele chega sujo dentro do centro de, né, na recepção ali, ele vai sofrer o quê? Uma limpeza. Ele vai ser lavado. Como que ele vai ser lavado? Olha só. Pia com detergente enzimático, né? Porque ele vai sofrer a desinfecção, a esterilização posteriormente. Ele não pode ter resíduos de sangue aqui. Por isso que é colocado o quê? De molho em soluções, né? Desincrustantes, né? Que são esses detergentes enzimáticos, que vão retirar todo o excesso que está ali, para depois ele já entrar limpo em uma autoclave, ok? Então, isso é importante. A limpeza, lavagem e a separação desses materiais. Quais são os instrumentais? A pinça Kelly, a pinça, né, dente de rato. Quais são todas elas, né? Vão ser separadas. E aqui também nessa área é feito o quê? Já pode estar fazendo avaliação dos materiais que estão em condições de uso ou não. Existem pinças que elas estão tortas, tesouras que não estão cortando. Então, esses materiais eles já podem ser retirados dentro dessa área suja, certo? Nós temos a área limpa, que depois que é feito toda essa limpeza, né, separação, lavagem, tudinho, vai partir para a área do preparo.
área do preparo, ele vai analisar e separar, né, todos os instrumentais para montar as caixas, né, as bandejas específicas, né, os pacotes de capotes. Quantos capotes eu quero dentro daquele pacote? Quero 2 capotes. Quero 4 pacotes. Eu quero colocar, né, que a gente tem campos específicos para cada tipo de cirurgia. Isso a gente, eu não vou falar, né, especificamente com vocês. Ah, tem que ser campo fenestrado grande. Qual é a metragem de cada campo para fazer uma cesariana, para fazer uma cirurgia ortopédica? Isso eu não vou cobrar, né, lógico, de vocês. Mas cada cirurgia, ele precisa de caixas, né, que são as bandejas montadas com os materiais específicos, e esses pacotes. Esses pacotes que a gente fala é o quê? Quantos capotes, quantos campos, né, esterilizados vão ser precisos para cada tipo de cirurgia, ok? Então, isso é importante. Quem está preparando, não deixar também faltar nenhum tipo de instrumental, para na hora, não tem a tesoura, está faltando a pinça, está faltando o afastador. A recepção de roupa limpa, separação e dobradura. Essa roupa limpa, ela vem da onde? Da lavanderia, onde vai ser feito também todo o processo de lavagem normal e vai para o CME. Lá eles vão dobrar de forma adequada, e foi o que eu falei com vocês, vão separar. Eu tenho tantas bandejas, qual é a metragem, né? Quais são os campos necessários para um tipo de cirurgia? E já deixar tudo montado, para quando for para o centro cirúrgico, já ir tudo arrumadinho, bonitinho. A área de esterilização, nós temos métodos de esterilização, a montagem da carga, acompanhamento do processo e desempenho desse equipamento. A área de armazenamento, identificação dos artigos, a data do preparo e validade. Ela é muito importante. E a distribuição, definir os horários. Aí vai ser feito, né? Foi como eu falei, qual vai ser o fluxo melhor, né? As normas, né? Os protocolos ideais. Aqui nós já falamos sobre isso, né? Quais são os artigos, artigos críticos, semicríticos e não críticos, né? Os artigos são materiais diversos, né, que ele vai ser utilizado. Os críticos são aqueles que entram em contato, né, com a pele diretamente, que seriam os pérfuro cortantes. Os semicríticos são aqueles que entram em contato com a pele não íntegra ou com mucosas íntegras, né, que seriam espéculos vaginais, otoscópio, alicate, pode ser crítico também, termômetro, mas são materiais que podem levar contaminações. E os não críticos são aqueles que não entram, que entram em contato com a pele íntegra, mas que não vai passar nenhum tipo de infecção. Limpeza é o primeiro passo para o processamento dos artigos, né, está intimamente ligado à qualidade final do processo. Foi o que eu falei para vocês, né? Tem que realizar a lavagem, né, para poder depois saber qual tipo de processamento, né, que vai ser realizado. Nós temos a limpeza manual, né, que é removida por meio da ação física, com auxílio do detergente enzimático, né, para retirar todo o excesso, né, com esponja, escovinhas em áreas que são mais, né, delicadas. Isso sem problema nenhum, pode ser utilizado só específico para aquele setor, né? O EPI, né, que a gente já falou também, é de extrema importância. Uso de luvas antiderrapantes, são aquelas luvas
de cano longo, tá? Não são luvas de procedimentos normais, são aquelas impermeáveis, né, de borracha. Tem que usar óculos, máscara, capote, gorro, né, para poder não ter contato com nenhum tipo de material. Os limpadores enzimáticos, eles são compostos basicamente por enzimas surfactantes solubilizantes. A combinação balanceada desses elementos faz com que o produto possa remover a matéria orgânica do material em curto período de tempo. As soluções enzimáticas apresentam excelente ação de limpeza, mas não possuem atividade bactericida. E as enzimas são substâncias produzidas, né, por células vivas e que governam as reações químicas do processo, né? Eles conseguem, né, estar fazendo essa limpeza de todo o material. Aí foi o que eu falei para você. Todo artigo, né, médico-hospitalar contaminado deve ser limpo, precedente ou não, procedente ou não, a desinfecção, a esterilização. Foi o que eu falei para vocês. Olha aqui a lavagem, como que é. Aí, vem aqui. Tem alguns tipos de equipamentos do tipo... Eu esqueci agora que é o nome. Materiais endoscópicos, né? Eles têm que ser retirados. Peças para poder realizar a limpeza adequada, né? Porque se eu não desmonto, se eu colocar direto numa autoclave, olha como que vai ficar aqui, né? Ainda sujo, né? E isso, por isso que eu tenho que saber qual é o tipo de material que eu estou utilizando, para fazer, né, a desinfecção, esterilização, para saber o que, que eu posso desmontar, o que, que eu posso retirar para fazer uma desinfecção de forma adequada. Se eu não tiro aqui essa pecinha, se eu não desmonto, olha a sujeira, né? E eu posso usar em outro paciente e fazer o quê? Uma contaminação, uma infecção. O que, que a gente precisa, né, para fazer essa limpeza, essa lavagem? Uma pia exclusiva com cuba funda, uma bancada para apoio, né, que sempre vai ter que ser lavável, então sempre daquele mármore, granito, né? Cuba plástica para colocar soluções, para quando retirar, quando você lavar, você colocar o material dentro dessas cubas, escovas e esponjas para limpeza dos artigos, né? De todos os materiais, um tecido descartável que possa ser lavado, né, para enxugar, seriam os próprios campos, né? A gente pode utilizar, não vai utilizar lençol, nada disso para secar, não. Mas depois que esses produtos são lavados, eles precisam secar, né? Eu não posso sair secando, fazendo, batendo, nada, não. Ele tem que secar, né, com campos. Não precisa ser estéreis, mas os campos, né, esse tecido, ele precisa estar o quê? Limpo, para sofrer essa secagem. A limpeza e a secagem do artigo é obrigatória antes de fazer a desinfecção e a esterilização. Isso é importante também a gente estar fazendo essa avaliação. Eu não posso colocar material nenhum molhado, né, dentro de autoclave. Após o procedimento, os utensílios devem ser limpos, né? Pode fazer desinfecção, seja qual for, né, o produto que está sendo utilizado. E avaliar qual vai ser o produto que vai sofrer desinfecção e esterilização. É o que falei, que a gente precisa conhecer o material que a gente está utilizando. Aí nós temos a desinfecção,
né, que é um processo que vai estar destruindo todos os micro-organismos patogênicos ou não, dos artigos, com exceção de esporos bacterianos, né, por meio físico-químico. Isso, né, um grupo já falou quando falou dessa esterilização dos materiais, né, que eu já vou falar um pouco mais rapidamente. Nós temos a desinfecção de alto nível, de nível médio e de nível baixo, né? Então, cada produto, ele vai ter um tipo de desinfecção que a gente pode estar passando. Aqui, ó, quando eu falo aqui com vocês, ó, é, né, o glutaraldeído, ele é muito utilizado, ele tem a vantagem de ser, de realizar uma desinfecção mais rápida, né, em torno de 20 a 30 minutos. A monitorização da concentração do pH também é tranquilo, é só realizar a diluição de forma correta do glutaraldeído, né, na água. A compatibilidade com uma grande gama de materiais e um custo mais tranquilo. Desvantagem seria o processo manual, o enxágue, né, mais difícil porque pelo cheiro, né, o odor, você tem que lavar bastante. Tem uma toxicidade, né, devido à inalação, como eu falei com vocês, né, tem um odor bem forte. É, fixa sujidade residual se não for lavado também de forma correta. E aí os glutaraldeídos, né, como eu falei aqui para vocês, eles podem sofrer desinfecções de alto nível. Gente, só um minutinho. Esse aqui. É, nesse glutaraldeído, né, as vantagens, desvantagens, né, de, né, que eu falei, a desinfecção de alto nível, como materiais, né, endoscópicos, digestivos e respiratórios, eles são tranquilos, só um minutinho. São bons para esse tipo de produtos. A desinfecção por ácido peracético, ele tem a vantagem de ser mais rápido ainda. Com 10 minutos eu consigo fazer uma desinfecção, monitorização de concentração também, enxágue fácil, tem baixa toxicidade, remove toda a sujidade, né? Processo desvantagem, que é um processo manual, incompatível com aço, bronze, latão e ferro, e o custo dele, o custo-benefício tem que ser avaliado. Aí vocês vão me perguntar, mas esse produto, então é melhor usar o ácido peracético do que o glutaraldeído? Depende do material, né? Que aí vão ser falados de formas adequadas. O álcool, nós temos o álcool etílico, né? O álcool isopropílico, que é o 70%, ele faz uma desinfecção de nível intermediário. Então, vai ser também avaliado a necessidade. Então, aqui nós temos, né, ó, a vantagem do hipoclorito. O problema do hipoclorito é mais a nível de desvantagens por conta de inalação, né? É, ele fica com cheiro nos produtos e podem provocar, né, mais danos aos pacientes e quem está também utilizando esse tipo de materiais. Aí a desinfecção de baixo nível, o quaternário de amônia e o hipoclorito, né, de sódio. Eu faço, aí isso é importante vocês estarem falando, sabendo, quando eu falo desinfecção de alto, baixo e médio nível, é o tempo também que ele fica submerso, né, no produto. Vamos supor, eu coloco para baixo nível por 30 minutos no hipoclorito. Eu tenho uma desinfecção de baixo nível. Para isso, eu preciso saber qual é o tipo de material que a gente precisa.
Aqui, praticamente, né, esse coisa que é o mesmo né, material, né, que a gente precisa de pia, né, as bacias para estar fazendo a diluição. Os métodos de esterilização físicos, né, vocês já falaram também, nós temos a radiação e temos, né, o que é feito por calor úmido. E a esterilização, onde nós temos o quê? Uma promoção completa da eliminação, destruição de todos os micro-organismos presentes. Tanto vírus, quanto bactérias, quanto fungos e protozoários, né? E todos os tipos de esporos também. Mas aí eu tenho que falar com vocês. Não são todos os produtos que podem ter a ser esterilizados, né? Ser esterilizado por conta do calor, porque ele pode derreter. Um exemplo, eu tenho um ambu. Eu não posso colocar um ambu para esterilizar dentro de uma autoclave, senão ele vai sair de lá o quê? Ele, esse plástico, silicone, vai sair todo deformado, ele vai derreter, né? Então, a gente precisa saber qual tipo de material também. Essa autoclave aqui que eu coloquei mostrando aqui a vocês é uma autoclave, né? Foi a primeira lá em 1800, né? Elas isso vocês com certeza vocês não vão ver em lugar nenhum, não, a não ser por aqui, né? Tô falando por aqui, porque isso praticamente não existe mais. Ela levanta essa tampa e você coloca os materiais aqui dentro para serem esterilizados. E fecha, faz toda a vedação. E aqui nós temos as autoclaves, né, mais modernas. Então, nós temos, né, a esterilização pelo calor, nós temos as autoclaves, que são por calor úmido, a estufa por calor seco, e esterilização rápida, nós temos o flash. As autoclaves, os micro-organismos são destruídos pela ação combinada do calor, da pressão e da umidade, que promovem a termocoagulação e a desnaturação das proteínas da estrutura genética celular. O calor seco ocorre com aquecimento, né, desses artigos por irradiação, né, por calor das perdas laterais e da base da estufa, onde vai ter uma destruição de todo esse micro-organismo. Deixa eu ver aqui o que precisa mais. Aqui o que a gente precisa ter é o indicador, né, biológico, que é o meio de assegurar que o conjunto de todas as condições seria o quê? Todas essas etapas de esterilização foram feitas de forma adequada. Aí aqui, ó, é importante também a gente estar falando desses artigos, né, esterilizados. Eles devem estar o quê? Ser lavados, limpos, né? Colocados secos para poder estar. E colocando, né? Fazendo a embalagem de forma adequada. E posteriormente, quando ele é retirado, né, das autoclaves, eles precisam ser resfriados. Eu não posso colocar também em qualquer superfície, porque esse material esterilizado, ele pode suar. E se ele vai suar, acaba o quê? Todo o processo de esterilização que ele sofreu. Nós temos que colocar em prateleiras, né, adequadas, em locais adequados, para poder estar... ele sai quente. Então, ele precisa, né, esfriar antes até que seja utilizado. Isso aqui é o que eu acabei de falar também. Ok? Aqui tem alguma dúvida que vocês tenham? Alguma dúvida do que nós falamos? Não, não. Tranquilo?
Então, ok. Vocês estão vendo os slides? Sim. Ou não? Estamos. Então tá. Isso aqui foi que vocês também falaram, só vou dar uma no trabalho, foi uma só dando uma pinceladazinha nessa eficácia da esterilização, né? Que é classe 1, 2, 3, 4. Oi? A gente está vendo aí no slide anterior. Então, calma aí. Já sei. Aqui, agora vai. Isso aí, agora vai. Então, né, esses indicadores químicos, né, nós temos essas tiras impregnadas, né, com tintas termoquímicas que muda de cor quando ele é exposto à temperatura. Foi o grupo falou, são aquelas fitas crepes. É uma fita crepe, mas uma fita crepe diferenciada, que quando ela vai para temperatura, né, ela ao esquentar, ela muda de cor, ela aparece mais vermelhinho ou mais, mais alaranjado. Ou em algumas situações até preta, né? Isso significa o quê? Que sofreu, né, a esterilização de forma adequada. Ele é um indicador químico que mostrou que aquela bandeja foi esterilizada, né? Que aquele material foi esterilizado. Ele vai ser colocado aonde? Ele é uma, né, como eu falei, uma fita teste em cima da bandeja. Por fora, né, da embalagem, para poder fixar e saber se realmente sofreu a esterilização. Nós temos o segundo teste, que é o de Bojwick, teste a eficácia do sistema de vácuo, né, da autoclave também, sempre no primeiro ciclo, entenderam? E depois pode fazer também no final, mas o de Biodic é sempre no primeiro ciclo, quando liga a autoclave, para saber se é de forma adequada. Nós temos esse tipo de avaliação aqui. A classe 3 é a controle da temperatura, né, pré-estabelecida, e o 4 ele faz um controle da temperatura e tempo necessário para esse processamento, né? Colocado também dentro da autoclave, junto com o material, dentro de alguma bandeja, para saber se sofreu a temperatura dentro daquela bandeja de forma adequada. Nós temos classe 5, que é o integrador. Controla a temperatura, tempo e qualidade do vapor. Se está chegando também de forma o quê? Adequada. Então, a classe 6, nós temos um intervalo de confiança maior que a classe 5, né? Para saber se realmente seria uma continuidade, para saber se as etapas foram realizadas corretamente. Nós temos também os indicadores biológicos, eles são de primeira, segunda e terceira geração, né? Que é colocado também dentro, né? Numa temperatura específica para saber se foi esterilizado de forma correta. Aqui é o que praticamente a gente falou. Deixa eu ver aqui agora. Eu fui mais rápido porque o pessoal já falou nessa situação aí no trabalho. Só dei uma pincelada só para.
As embalagens também, né? Como que vai ser, qual tipo de embalagem vai ser importante, né? Deixa eu mostrar aqui. Aí eu acho que nós temos as embalagens de tecido, né? Aquele próprio pano de brim, que pode, geralmente, ele é verde, desculpa, verde, né? Por conta da absorção, e você consegue visualizar sangue, né? E por isso que a maioria dos hospitais, né, tem esse tecido de coloração verde. O prazo de validade desse tecido, da esterilização, né, da estocagem, é de 15 dias. O papel crepado, hoje, praticamente, não mais utilizado, praticamente, né? É aquele papel pardo, assim, tem 2 meses de validade. O grau cirúrgico, eu vou mandar a foto depois para vocês separado, tá? O grau cirúrgico é aquele que é transparente em cima, você consegue visualizar o produto, ele tem 6 meses de validade e as caixas são 30 dias. E isso é importante, né? Esse enfermeiro está fazendo essa avaliação, né, dentro do seu setor, o tempo que aqueles materiais estão ali parados ou se precisa sofrer uma nova reesterilização. As características dessas embalagens, né, elas possibilitam identificar a abertura também de forma correta. Eles funcionam como uma barreira, o quê? Microbiana antes de chegar o produto. Porque se eu tenho uma pinça e ela não está embalada, essa pinça vai o quê? Ser contaminada. Esse papel, né, ele vai servir para quê? Para barreira, né? Para não contaminar o produto que estiver dentro. As vantagens, né, desse tecido de algodão, a gente tem que, na verdade, acaba sendo um pouco mais barato, né? Quando a gente coloca aqui esse bonequinho pensante, né, que ele é um pouco mais barato. E nós temos desvantagens, né, que a vulnerabilidade à contaminação é grande, porque ele pode molhar, né, e difícil controle da forma e dos números de processamento que podem ter. O grau cirúrgico hoje, ele é o mais recomendado, a vantagem, né, de compatibilidade com vapor, né, com toda a radiação, com gás, né, que é feito, tem baixo custo, mas que no final das contas sai tendo um custo alto, né, devido o tempo que ele, né, a rotatividade, né, quando tem, não é rotatividade, desculpa, esqueci aqui a palavra, mas assim, como que eu posso falar? O uso, né, desses materiais, o quantitativo, quanto tempo eu tenho que ficar esterilizando a todo momento? Aí no final ele sai o quê? Um pouco alto custo por eu ter que fazer muita embalagem. A disponibilidade dele é em várias formas, né, e tamanhos, e a desvantagem que ele é incompatível com calor seco e com esterrade. O papel crepado, né, foi o que eu falei com vocês, a desvantagem dele é que tem uma menor resistência à tração, podendo furar ou rasgar, né? Por isso que não é mais até utilizado, porque ele pode acabar contaminando e você não perceber. Os filmes transparentes, né, são as coberturas, são bem mais caras, né? Por isso que praticamente a gente nem vê. Esse aqui, então, né, que é o de Tio Mickey, praticamente a gente não vê. E o não tecido
É difícil de envoldar se é o artigo, né? Ele tem alto custo. E o que eu falei com vocês, o papel grafite não pode nem se utilizar mais, né? Praticamente jogar fora. Aqui eu falei com vocês, né? O prazo de estocagem, tecido 15 dias, papel crepado 2, o grau cirúrgico 6 meses e as caixas 30 dias. É, após a limpeza, secagem e separação, os artigos deverão ser acondicionados para serem submetidos ao ciclo de esterilização. Essa escolha, né, correta do tipo de embalagem, método de esterilização, estocagem adequada e atenção às validades nos garante um processo de esterilização eficiente. E isso aqui, quem é que tem que estar realizando? Nós, profissionais, né, enfermeiros. Dúvidas aí? Oi? Vamos lá. Não, não. O que vocês precisam mais saber nesse último slide? É o tempo de validade. Isso sempre cai em prova também de concurso. Quanto tempo tem que ter de, né, de do campo, do papel, né? Isso sempre cai. Em termos de embalagem. Isso aqui eu queria até falar, deixar para falar semana que vem. Hoje a aula a gente pode conseguir finalizar, que aí semana que vem a gente só finaliza com pouca coisa, entendeu? Que são os fios cirúrgicos e esse pedacinho aqui hoje. Tranquilo? Dá para.